perna na piscina aqui na Espanha, em Madrid. Amanhã começa a aula dela de natação e hoje ela já tá treinando aqui na Espanha. Legal. Mergulha! Ela não quer. Tem que fechar a boca e o nariz assim, ó. Fecha assim, ó. Ó, Milena. Milena. Tem que soprar assim, ó. Tem que soprar. Milena. Ó. Faz assim. Estão tentando nadar. Mamãe,